close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And Oi, gente! Tudo bom, meu povo? Bom dia! Não sei, eu sei que vocês estão vendo esse vídeo, mas pra mim é bom dia. Eu acabei de acordar, gente. Tomei um banho. Dei um banho em Miguel. Mostrei um pouquinho pra vocês. Fiz um cafezinho, um cuscuz, que eu amo cuscuz. E... vou tomar um café aqui, gente. Deixa o like pra mim. E se inscreva aqui no canal se você não for inscrito, pra ficar por dentro dos próximos vídeos, tá bom? Bora me acompanhar aí nesse dia, gente. Mais um vlogão aí pra vocês. Vou tomar meu café aqui. E aí eu vou ver por onde que eu vou começar, né? Porque trabalho pra dona de casa é o que não falta. Eu só vou decidir pra, por onde eu vou começar. E é isso, vem me acompanhar aí. Fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on ó, acabei de arrumar os meninos pra gente ir pra igreja. Tô esperando meu esposo chegar, daqui a pouco ele tá aí. Olha aí, Gabriel, dando os primeiros passinhos. Ai, que gracinha. É, eles estão todos arrumadinhos, o Benjamin, o Gabriel, né, filho? E agora eu vou me arrumar também. Olha lá, o Benjamin é sempre assim, gente. Quando eu mostro o Miguel, ele quer vir chamar a atenção. E aí agora eu vou me arrumar também. Só falta colocar o sapato no Benjamin, mas de resto é tudo certo. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
Mexi em algumas coisas, mostrei pra vocês ali no armário, né? Mexi aqui, gente, eu organizei esses tapetes, passei um paninho aí, limpei dentro, mostrei pra vocês. Aí aqui agora, eu tirei algumas coisinhas pra doação. Eu já tinha tirado algumas coisas lá no meu guarda-roupa. Aí, gente, que nem eu ia falando, eu mexi lá no meu guarda-roupa esses dias, aí eu tirei algumas coisas. Tirei esses dois escarpão aqui que eu vou dar pra minha cunhada, que aí ela vê o que que ela faz, se ela dá pra irmã dela, que acho que calça o mesmo número que eu. Então, foi isso, aí tirei uma saída também, e aí agora mexendo ali de baixo, eu achei essas duas bolsas aqui. Acho que essa aqui é bolsa térmica, é uma bolsa térmica, e essa aqui é uma bolsinha normal. Aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou colocar tudo junto, e aí eu vou dar pra ela. Que aí ela vê se ela fica ou se ela doa pra alguém, tá bom? E é isso. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I finalizei minha organização. Acho que a última vez que eu mostrei pra vocês, eu tava limpando a área de serviço, que é minha cozinha também, né? Finalizei, passei pano no chão, varri, passei pano. Acabei nem mostrando pra vocês essa parte, que eu já mostrei nesses dias aí. Aí hoje eu não quis gravar não, pessoal. Aí lavei meus pincéis.
Aí, gente, eu lavei meus pincéis, eu até mostrei pra vocês, né? Que eu tava lavando eles no banheiro, enfim. Aproveitei, lavei meu banheiro, mostrei pra vocês também. Só preciso organizar as coisinhas aqui em cima, mas lavei o chão, vocês viram aí. Tá cheirosinho, tá tudo maravilhoso. Aí, gente, aqui tem essa bacia de roupa, que é pra mim estender. Só que eu só vou estender quando meu esposo chegar, porque com os meninos aqui não tem como eu descer pra lá e deixar eles aqui sozinho, que é lá embaixo que eu estendo, tá, gente? Então, não tem como eu descer. Aí, quando meu esposo chegar, eu vou lá estender, mas tem essa bacia de roupa aqui pra estender lá embaixo. Aí, limpei tudo, dei uma organizada ali no armário, mas também acabei não mostrando pra vocês. Troquei o tapetinho daqui, inclusive tem até que lavar aqueles tapetes que tá ali, é pra lavar. Lavei a pia de louça, mas já tem algumas loucinhas ali. Tem algumas roupinhas pra lavar aqui também, gente. E aqui também tá, já tá tudo limpinho. Limpei o chão, só falta eu colocar meu tapetinho ali. Mas limpei tudo aqui também, tá tudo limpinho. Botei mais roupa ali pra mim lavar. Mas é isso, tá, gente? Tô fazendo um cuscuz ali pra mim comer. E é isso. Bom, gente, esse foi o vlog. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar aí. Tentei mostrar um pouquinho de tudo aí pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou tomar um banho, gente. Tô até aqui tentando me arrumar, mas não tem como me arrumar não, gente. É a situação aqui. Agora já são 5 horas da tarde. E agora eu vou tomar um banho e me cuidar um pouquinho também. Fazer uma hidratação no cabelo. Gente, os meninos são demais. Fazer uma hidratação no meu cabelo, cuidar da minha unha. E é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aí. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente.